Boa tarde, muito obrigado por este convite da FNAC. Estou aqui a apresentar com os meus colegas, amigos, músicos, o meu disco Manto, que estou a lançar agora, neste mês. Tocámos a música Taki, que quer dizer cascata, e agora vamos tocar o quinto elemento. Thank you.
Obrigado. Marcos Alves na bateria. Miguel Menezes no contrabaixo. João Ferreira na percussão. Luís Guerreiro, guitarra portuguesa. Thank you.
Este tema chamava-se Primeiro Canto em Casa Nova e agora vou tocar, vamos tocar o primeiro tema que fizemos para esta formação, chamado Castelo. Thank you.
Acabámos de tocar agora a valsa final e vamos tocar um tema chamado A Chegada dos Infantes. Esta música foi feita para um espetáculo infantil e agora aproveitei para este disco. É a chegada de uma série de crianças. Thank you.
Muito obrigado. A chegada dos infantes. Mais uma vez, Marcos Alves, Miguel Menezes, João Ferreira, Luís Guerreiro, eu sou o Rubén Alves e vamos tocar a última música, Tempo Travão. Obrigado à FNAC pelo convite e até uma próxima. Thank you.